A chegada do elenco do Flamengo para o treino na praia já lembra eles. Quando Ronaldinho Gaúcho, Thiago Neves e Felipe chegam, então... Help, I need somebody. Help, not just anybody. Help, you know I need someone. Younger, so much younger than today. I never needed anybody's help in any way. But now these days are gone, I'm not so self-assured. Now I find a change of mind and open up the doors. Help me if you can, I'm feeling down. É complicado quando você sai do Rio. No Rio de Janeiro é muita gente famosa, né? Então... Pra eles é normal, quando sai é meio... É Nordeste, esses lados é meio complicado, mas o Flamengo tem uma segurança boa. Esse carinho faz falta pra quem vem, pra quem tá no Oriente Médio? Faz, como faz? Eu sei bem disso. Tá longe de todo mundo, tá longe de amigos. Eu sei porque eu passei por isso, mas eu deixar isso aí de lado já passou, graças a Deus, tô no Rio de Janeiro de volta. No entanto, logo depois chega Luxemburgo. Um autógrafo ali, uma foto aqui, mas nada de muito assédio. Também, após 3 empates seguidos, o técnico não anda com muita moral para a torcida. Mas já com o elenco rubro-negro... O Vanderlei é experiente, é um cara campeão. Já passou por isso aí em vários times, Corinthians, Cruzeiro, já passou por isso, Atlético Mineiro. Então ele sabe que é momento. Na hora que a vitória aparecer, todo o torcedor vai esquecer isso aí. Ano passado queriam que o Vanderlei fosse treinador do Flamengo. E agora está todo mundo querendo que ele saia. Então acho que os jogadores querem que ele fique, eu quero que ele fique. Então isso é importante. Ele está junto com a gente e a gente vai estar junto com ele nesse momento. Pois então, Luxemburgo, pode até abrir aquele sorriso. Isso, porque se a maré não anda boa agora, se depender deles, tudo vai ficar bem. It's alright.